O governo vai pagar uma parcela do seguro defeso para os pescadores artesanais afetados pelo vazamento de óleo no litoral do Nordeste. Normalmente, esse seguro é pago nos períodos em que a pesca está proibida para não prejudicar a reprodução das espécies. São 60 mil pescadores, tá? Afetados nessas áreas, nas áreas marinhas. 60 mil vezes R$ 998, que é hoje previsto em lei. Então, estamos falando em 59 milhões de reais que serão pagos para esses pescadores.